Olha só, nós filmamos ontem, logo que saímos daqui, a árvore de Natal, né, que foi inaugurada ontem e tal, muito bacana, um sistema muito legal. Mas parece que há uma necessidade crudelíssima, ou diria eu até, uma necessidade política de se encontrar sempre alguma coisa que desmereça o que está acontecendo de bom em Matão. Eu estou cagando se o prefeito é o Ednardo, se é o Fábio Pereira, se é seja lá quem for, Deus me livre, né? Seja lá quem for. O fato é que, pô, a nossa Matão, né? A gente fala tanto isso, a nossa Matão, a minha Matão, o seu Matão, o nosso Matão, que a gente é apaixonado por essa cidade. Será que não tem nada de bom acontecendo em Matão? Aí, enquanto estava acontecendo essa situação lá, da inauguração, pessoas de má índole, de má fé, enfim, manipuladas e manipuláveis, começam então a buscar uma situação que não tem nada a ver. Por exemplo, a Praça de São José está com mato. Está com mato mesmo. A Cedro tinha parado com as atividades, aí voltou terça-feira, vai regularizar tudo. É um negócio que vai acontecer, sabe? Não, não, iria ser roçada a qualquer momento dentro do cronograma. E isso vai acontecer. Hoje eles estavam lá na Trolese roçando, enfim, sabe? Vai acontecer, cobrar sim, mas esperar assim. Parece que quando vai acontecer uma coisa boa para a cidade, tem que jogar uma coisa ruim na cabeça da gente para dar a impressão de que Matão está horrível. Não está, gente. E outra, se tiver horrível, é minha cidade, é nossa cidade. Nós temos que zelar por ela. Cobrar, sim, mas zelar por ela. Sabe? Está uma coisa feia, está uma coisa estranha já. E aí, eu não ia tocar no assunto, no programa Fala Prefeito, que aconteceu hoje na grade do meio-dia do Portal Hora 1. Não ia tocar nesse assunto, porque não ia dar ibope para ninguém, né? Mas aí houve um pedido. Houve um pedido. Um internauta entrou e fez o pedido. Ó, você não roça a Praça de São José? E aí ele falou, ó, só porque você pediu, nós vamos fazer sim, porque estavam fazendo, a gente ia deixar no cronograma normal, vou mudar. Dá uma olhada como é que foi esse pedacinho do Fala Prefeito. Senhor prefeito, boa tarde. Será que, por gentileza, poderia cortar o mato da Praça São José, pois está muito alto? Boa tarde. É, realmente tem razão, tá alto, e nós já estamos pondo na programação para que seja feito, viu, Mayara e Jonathan? A gente já está. Mas porque Já a tá... Mayara e o Jonathan pediram, né? Não porque estão fazendo o escarcéu lá. Não, não, é Pelo porque amor ela de pediu agora, né? Não, o que os outros. Ó, e eu vou dizer uma coisa, viu? Tem pessoas que às vezes falam, pô, eu não fui atendido no meu pedido, prefeito. Mas você fez para quem? Ah, eu liguei lá na Maldades. Não vai ser atendido. Que a gente não ouve. Coisa do mal a gente não quer na nossa vida. A gente tem o nosso canal direto aqui. Então, Maiara e Jonathan, a pedido de vocês e de um outro casal que me procurou ontem à noite também, Fábio, lá no Lago, comentando isso aí, nós vamos estar fazendo o serviço, nós vamos priorizar aí, viu? Pode ter certeza que sexta-feira nós estaremos aqui já resolvido esse problema. Muito bom, aí sim, aí eu vi vantagem. E Prefeito, se para. bobear, Mayara, talvez a gente até, eu vou ver com o Zuco, por causa que você pediu no programa Fala Prefeito, Mayara e Jonathan, e o casal que me pediu ontem à noite, talvez eu dou um jeito até de fazer isso entre amanhã, hoje e segunda-feira. Agora eu pego de implicância, pediu para nós fazemos. Muito bom. Gostei muito dessa parte. Vamos, parabéns, prefeito, parabéns pela árvore de Natal e todos a iluminação do lago. Agora está com a cara de Natal, está maravilhoso. O povo, em vez de elogiar, fica procurando mato para meter o pau no senhor. Eu não fui ainda, mas quero visitar, se a minha dor deixar. Obrigado, bom final de semana, que Deus o abençoe, abençoe o senhor e sua família. Beijo, Vera Lúcia Bianchi. Amém, amém, velho. E você vai sim. Em nome de Jesus, você vai estar lá para presenciar aquela maravilha que ficou. Bom, então são pontos para a gente analisar nesse nosso editorial. Primeiro, o canal direto, que é o portal Hora 1, para você poder fazer as suas solicitações no programa Fala Prefeito, toda sexta-feira, meio-dia. Isso é importante. Segundo ponto, as pessoas já começaram a perceber, eu acho que isso é fundamental,
as pessoas já começaram a perceber como que funciona, como que funciona a mídia na cidade de Matão, como funciona a politicagem na cidade de Matão, como é feita a política na cidade de Matão. Em alguns lugares, a política é da seguinte forma: olha, a minha proposta é essa, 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 esse prefeito não tem condição de fazer, mas eu tenho isso, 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 isso. Em Matão é assim: barra aqui o que ele vai fazer, barra aqui o que ele vai fazer, ferra a cidade de Matão, prejudica a cidade de Matão, deixa o povo com fome, deixa o povo sem emprego, deixa o povo numa draga desgraçada, deixa o povo sem ter onde morar pagando aluguéis caríssimos, deixa o povo se ferrar no último grau, para então no dia da eleição eu chegar e falar assim: tá vendo, não falei que aquele prefeito não servia, vota em mim agora, certo? Esse é um problema seríssimo na cidade de Matão. Porque enquanto fica esse jogo de tentar ferrar o prefeito para a próxima eleição, quem está no meio somos nós. E isso é revoltante. Isso vai me dando uma... Sabe? Vai me dando uma coisa assim. Porque eu passei hoje em vários lugares da cidade e eu vi a quantidade... Não vou comentar o local para não identificar as pessoas. Mas eu vi a quantidade de pessoas sem emprego, com dificuldades terríveis. Se já estivessem construindo as casas, pelo menos 1.000 empregos diretos estariam sendo gerados. Diretos, fora os indiretos que gerariam a partir do consumo, a partir do giro da economia, etc., etc. E mais, quando essas pessoas estivessem morando em suas casas, diminuindo o valor, né, pagam um aluguel absurdo, pagando o valor da casa, da sua própria casa, sobrando um pouco mais para poder quitar dívidas, para poder arrumar vida, etc., etc. Percebe? A roda da economia girando outra vez, Matão dando uma respirada. E aí o que acontece é o quê? Vamos criar problemas... Vamos emperrar a administração para aparecermos depois como salvadores da pátria. Ah, vá para Puerto Ayacucho, né, gente? Vá para Puerto Ayacucho. Não era bem isso que eu queria falar, né? Mas olha, dá desespero. Infelizmente. Boa noite.